Holding on to what I know, to everything I've learned, what is real and fabricated. What is wrong? What is my problem? Why can't I get out of this world that I created? Fighting with storms in my head, don't know where I've been. I'm alone, no one to turn to, no one understands, shit's too complicated. Away, and I feel like I am someone else. Away, and I feel like I don't know myself, no. Away, and I feel like I don't know my name. And I don't want to live this way. I don't wanna keep on wasting a life. I'm drowning my head, I'm losing my mind. And if you could know, yeah, if I could show you, I don't wanna keep on living this life so faceless. Estou interrompendo esse vídeo para convidar vocês a participar da minha rifa beneficente, que é em prol, minha gente, da minha casinha, né? Vocês viram aí, sempre eu venho aqui atualizar vocês. Então a gente já levantou as paredes, já fez o banheiro, mas enfim, gente, esse dinheiro aqui da rifa que eu estou querendo arrecadar, minha gente, é para uma parte hidráulica, tipo cano também, afiação, né? Pretendo comprar um vaso sanitário, minha gente. É, e aí eu fiz essa rifa, né? Vocês me pediram muito. Eu tive muito pedidos aqui. Jéssica, faça uma rifa pra gente contribuir com você. Vai ser pouquinho, mas vai dar uma força. E aí, gente, eu criei. Vou estar deixando ela aqui passar de lado. Então, se você quer participar, quer me ajudar, minha gente, aqui, né? No sonho da minha casinha própria. Porque quem me acompanha aqui sabe, né? Da minha luta que eu estou, né? Pra estar no cantinho próprio com os meus filhos, né? Eu estou morando com a minha mãe. Recentemente passei por uma separação, né? Você deseja conhecer mais, vem pra aqui pro meu cantinho fazer parte, que abriu agora o vídeo. Então, gente, é isso. Vem participar da minha rifa. O sorteio, minha gente, é um prêmio, um pix de 100 reais. E cada número da minha rifa custa 10 reais, certo? Então você vai estar ajudando, minha gente, muito, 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 comprando, certo? E aí, gente, vou deixar aqui os contatos. Você pode me chamar no meu contato, que é o meu WhatsApp. Instagram é JessicaNiele90. Se você deseja me seguir por lá, certo? Então é isso, gente. Participa muito, né? Pra me ajudar. E é isso. Que Deus abençoe a todos.
these passers-by, and most long for a place that they never find. I'm afraid I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain. Time is of the essence, the blood running through our core. Best to not feel sorry when it's over. Gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, né? Começando mais um vídeo aqui para o canal. Vocês viram aí, já comecei o vídeo, minha gente, dando aqui, ó, uma limpeza na cozinha, né? Lavei os pratinhos, limpei o chão, a mãe levantou cedo, limpou o fogão, gente, o fogão tá ali, tá limpo, né? E aí, gente, muita novidade nesse vídeo, muita novidade legal, então não sai daí. Deixa seu like, se inscreve no canal quando você é novo por aqui, né? Chegou agora, seja muito bem-vindo. Não deixa de se inscrever, fazer parte da minha família, do meu cantinho. Meu nome é Jéssica, sou mãe de dois. E atualmente, minha gente, estou morando aqui com a minha mãe, porque a minha casa está fazendo, está construindo a minha casinha de um cômodo, né? E aí, por enquanto, eu estou aqui morando com ela, estou gravando, minha gente, a minha rotina aqui com ela, certo? Então é isso, simbora para o vídeo! Alguns momentos depois... Gente, adivinha? A porta já chegou, minha gente. Vocês lembram, né? Gravei no vídeo anterior que a porta só ia ser entregue dia 15, né? Porque foi o que ele passou pra gente, né? O irmão. Disse, irmã, só posso entregar essa porta lá pro dia 15, que eu tenho outras portas, outros serviços na sua frente. Aí a gente, não, irmão, sem pressa. Aí, minha gente, tá pra quê? Olha, a porta já chegou. Chegou hoje, nem gravei pra vocês, porque... O dono tava com o celular, o Isaac, aí ele deu pra gravar pra vocês. Aí, gente, provavelmente, não sei, amanhã, hoje é quinta. Se amanhã o pedreiro colocar, minha gente, se a gente conseguir que o pedreiro coloque amanhã, eu gravo tudinho aqui pra vocês, certo? Aí eu vou virar pra vocês a porta, ó, tá vendo? Ele disse, minha gente, que depois, né, essa daqui é a parte que vai ficar pro lado de dentro, né, dentro de casa. Ele disse que quando tiver colocado, ele vem ajeitar aqui, tá vendo, ó, essas falhas, né? Ela tá aqui, minha gente, olha só, tá vendo? Ó, também toda pintadinha já, ó, esses detalhes, ó, tá vendo? E é isso, gente. Segundo dia. Oi, gente, então, vim dar uma notícia pra vocês, bem legal, que, enfim, a minha carta, olha só, gente, a minha carta do AdSense chegou logo duas, olha só. Chegou duas, minha gente, porque eu fiz o pedido de uma... E demorou e não chegou. Aí eu fiz o pedido de outra. Aí chegou logo as duas aqui em casa. Olha só, chegou agorinha. Já vi logo gravar pra vocês. E eu tô feliz, né, gente? Nossa, só uma carta, mas pra muitos que gravam aqui conteúdo, isso é um sonho, sabe? Isso aqui é uma realização. E eu devo muito isso, né? Primeiramente a Deus e segundo a vocês, minha gente. Muito obrigada, muito obrigada. Olha só,
Ainda nem abri, nem nada. Então eu vou abrir, aí depois eu vou lá na conta do Google AdSense, né? Colocar o meu PIN, que o PIN vem aqui dentro. Eu vou abrir aqui, vou ler e volto já com vocês. Sim. Gente, os meninos tá aqui, ó. Tá essa zoada. Mas enfim, gente, olha. Ela é bem simples mesmo, essa carta, ó. Ela é assim, né? Aí desse lado eu tô tampando, minha gente, porque é o meu PIN que tá aqui, né? Eu já verifiquei, gente. Tô muito feliz, gente. Muito feliz mesmo, ó. Aí aqui, ó, vem o seu PIN, né? E tá aqui abaixo já o número. E eu já verifiquei aqui no aplicativo. Ignora essas unhas, minha gente. Pelo amor de Deus, que eu tava limpando o fogão, ó. Aí tá suja. E ficou assim, aí já fiz as etapas, tudinho que pede. Ela é uma carta bem simples mesmo, gente, ó. Tá vendo? E é isso, gente. Tô muito feliz. Demais, demais. Eu vou ver como é que vai ficar agora, né? Meu primeiro pagamento. Qualquer coisa eu venho aqui atualizar vocês, certo? Gente, então, precisei, né? Vim falar mais. É como eu digo, minha gente, né? Pra muitos pode ser uma carta qualquer, minha gente. Mas, olha, pra gente que grava conteúdo aqui, minha gente, isso é uma realização de um sonho, né? Milhares de pessoas estão aqui, minha gente, gravando, se esforçando pra um dia, né, minha gente, receber essa carta pra ser monetizado. Então, tô muito, muito feliz, gente, com essa carta que chegou, né? Então, peço muito obrigada a vocês, né? A Deus, primeiramente, que dá a saúde, nos dá o encorajamento, sabedoria, né? Que é preciso muita pra ter, assim, o canal, não é só de qualquer jeito, né? E é isso, gente, a vocês também que deixa o like, fortalece. E as mensagens, minha gente, pelo amor de Deus, isso aí é que é um combustível, como eu costumo dizer. Muito, muito obrigada a vocês. Isso aqui é uma conquista, olha, tá até aqui, já guardei, mas eu vou tirar, porque eu vou guardar essa carta. Isso aqui é uma conquista nossa, não é só minha, não, é nossa, porque, como eu falei, primeiramente Deus, segundamente vocês. Isso aqui é por causa de vocês, vocês que vêm aqui visualizar, vocês que vêm dar força, viu? Então, eu agradeço muito, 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 muito mesmo. Muito obrigada, gente. Gente, então, vim finalizar o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, né, aí, né, um pouquinho de rotina, né, a minha carta que chegou e as portas também, certo? Eu achei que dava pra ele estar colocando hoje, porque aqui já é outro dia, só que, gente, amanheceu de muita, muita, muita chuva. E ele pegou um serviço em Murici, na casa da irmã dele, né, o pedreiro. Então, né, aí não pôde, mas quando for colocar a porta, minha gente, vou fazer mais alguma coisa lá na casinha, eu venho aqui e atualizo vocês. Muito obrigada a você que chegou até aqui o final do vídeo, mas não esquece de deixar aquele like, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho pra não perder os próximos vídeos. É isso, muito obrigada, meus amores, beijo e até o próximo vídeo, fui!